Alô, galera, aqui nesse sábado de carnaval, você tá na folia, mas liga a televisão aí, é hoje. Eu vou estar no É Hoje com meu amigo Wallace, contando tudo e muito mais do que vai acontecer na nova carreira do Aviões e do Chão de Avião. É hoje, hein? Se liga aí. Abraço. Pra você entender. Bom dia, o sábado começa animado porque é sábado de carnaval. E você que ficou em casa, tá assistindo TV, se incomoda não, porque a gente vai mostrar muita coisa boa aqui. Muita coisa boa e pra começar, é hoje também que nós vamos pro Carnaval de Salvador cobrir tudo o que aconteceu lá. O É Hoje especial que você vai assistir no próximo sábado. A gente foi pra Salvador e o Charles... Estão dizendo que eu não podia entrar em Salvador porque eu era muito danado, mas isso é mentira da Vitória. Gente, é verdade. A gente mandou um e-mail para credenciar, aí chegou na prefeitura, o prefeito disse assim, esse rapaz não entra porque ele quase destrói a minha cidade. É isso aí, foi proibido, vetado. Aí a gente disse, não, então você fica aqui, porque aqui tem muita coisa boa. Vamos só eu e a Vitória, se Deus quiser, a gente não apronta tanto para ser proibido também. Cadê a minha aurela? Pode voltar aqui, viu, Lucas? Hein? Com certeza, mas aqui no Ceará também tem muita coisa boa, tem muita animação e eu vou mostrar um pouquinho de tudo que vai rolar aqui na nossa cidade pra vocês. Mas tem um cantinho que vocês vão poder aproveitar por enquanto, porque a gente vai mostrar pra vocês o Beach Park. Gente, o Alisson é muito enrolão, porque ele falou pra eu fazer essa coreografia e ele fez outra, me ensinou a coreografia errada. Mas eu tô aqui, ó, super animada, em ritmo de carnaval, porque o carnaval do Beach Park tá bombando. Bombando demais. Eu tô aqui do meu lado, tá a Joyce. Joyce, que é responsável por essa programação, que me disseram que tá sensacional. Fala pra gente como é que é isso. Tá sensacional, todos os dias de carnaval, das 17 às 22 horas, uma programação pra toda a família. A família inteira pode curtir juntas, temos pintura facial pras crianças, desfile de fantasia. Então, venham fantasiados, venham curtir bastante aqui com a gente. A programação é 100% gratuita, estacionamento gratuito, para a família inteira aproveitar bastante. É o seguinte, o Charles descendo insano é um desafio que a gente está propondo hoje aqui na Vila Azul do Mar. Depois do carnaval nós vamos fazer esse desafio, tá certo? Eu vou já ali conversar com a Lohane, que trabalha no Beach Park, faz uma assessoria aí pra gente. Nessas matérias ela vai marcar o Charles aqui descendo esses brinquedos. É isso aí. Enquanto isso, vamos curtir o carnaval da Vila Azul do Mar, que tá bom demais. A gente vai invadir aqui o palco, onde está tocando a banda desse carnaval animadíssimo do Beach Park. Deixa eu passar por aqui. Olá! Vou interromper um pouquinho, deixar o povo um pouquinho sem o carnaval. Como é que tá esse carnaval animado aqui do Beach Park? Cheio de expectativas positivas, muita energia. Vem todo mundo, gente, é de graça! De volta com o nosso programa É Hoje, gente, esse Beach Park realmente é especial, né? Tem atrações toda a época do ano e no carnaval não é diferente. Eu sou fã número um de todas as atrações do Beach Park. Vocês também, né? Gente, olha, muito fã, muito fã. Inclusive, como o Charles falou, tem atração especial durante o período do carnaval. Então você que tá em casa ainda dá tempo de hoje. Tem que vir. Agora, vocês querem uma novidade boa pra gente, boa pra quem tá em casa? Me prometeram que iam receber a gente no Spa do Beach Park. Tem. Gente! Ai, eu quero! Quando isso? Logo após o carnaval. Vamos trabalhar durante o carnaval, né? Então, o Beach Park disse, não, vocês vão vir pra cá pra relaxar do trabalho depois do carnaval. Então, eu vou gravar, vou mostrar isso pro público de casa. Bom, gente, enquanto a gente não relaxa, entendeu, no Spa do Beach Park, eu vou dizer pra vocês que eu tenho outra maneira de relaxar. Conhece uma maneira que mulher gosta de relaxar? Comprar roupa. Essa daqui fez uma mala enorme pro carnaval, vai desfilar um monte de look aí pra vocês. Gente, vocês não têm noção, eu adoro compor looks, né? Então, quando eu tava me preparando para o carnaval, eu conheci uma marca que eu disse, tenho que apresentar pra vocês. Então, vamos lá conhecer junto comigo?
Bom, tava aí nessa composição de looks, nas minhas escolhas pra Salvador, que vocês vão conferir semana que vem, certo? E aí eu acabei conhecendo a Camarim Collection da Liana, que é uma figura, gente, vocês não têm noção. Mas, Liana, eu queria que você falasse pra gente sobre a produção, as peças pro carnaval. Bom, o que tá saindo muito, que tá febre, é body. Aí o que a gente tá fazendo? Tá fazendo body de tecido, que já é o convencional, e com veludo. Tá saindo muita transparência, muita cor de mar, onça, animal print, tudo bem... Bem chamativo, né? As meninas estão querendo. Bem chamativo, bem colorido, bem decotado e bem curto. Liana, já tá se preparando aí pra pós-carnaval? Porque assim, você pensou no carnaval bem antes, né? E como é que tá aí a produção pra pós-carnaval? A produção já tá andando, já. Já depois do carnaval já vem coleção nova. E aí, né, vim aqui conhecer a marca, olha aqui o encontro. Fabrícia e Sandrinha escolhendo os looks do carnaval. Tudo, claro, estamos loucas querendo tudo. A gente quer tudo, nessa carnaval não, a gente quer tudo. Já usam o Camarim há muito tempo? Sim, sim, já tem mais, vai fazer um ano, né, amiga? Acho que já tem um ano que a gente perturba ela. Assim, a gente... E apaixonada, porque aí sempre uma coleção é mais linda que a outra. Ela chega na semana, amiga, tem um vestido aqui que é tua cara, vai ficar mulher quando chega vestido desse coladinho, que a bunda fica desse tamanho. É uma figura, mas eu adoro. Só... Bom, só look lindo, eu tô apaixonada, adorei conhecer a Raíssa, certo, gente? Olha, vocês, rapazes, já têm uma dica de onde comprar o look pras moçoilas aí que andam com vocês. Tá certo. A gente devia ter passado uma dicasinha também de roupa masculina, mas isso, Charles, a gente vai mostrar durante o carnaval, tá certo? Gente, inclusive pra mim, tá bom? Charles, meu aniversário tá já chegando, eu vou viajar antes, pode me dar presentes. Olha, você é a rainha dos looks, eu acho que você não merece presente. Você já tem todos os presentes que você tá todo tempo recebendo em casa, look. A Vitória tá muito chique, gente. Ela tá chique demais. Gente, não é verdade, mas se vocês quiserem mandar pra minha casa, ó, caixa postal... Não, tô brincando. A gente vai pra um rápido intervalo comercial, mas daqui a pouquinho a gente vai voltar com muita coisa boa. É hoje. Alô, galera, aqui nesse sábado de carnaval, você tá na folia, mas liga a televisão aí, é hoje. Eu vou estar no É Hoje com meu amigo Wallace, contando tudo e muito mais do que vai acontecer na nova carreira do Aviões e do Chão de Avião. É hoje, hein? Se liga aí. Abraço.